Thank you. Thank you so much. I'm so happy to be here. Thank you. Obrigada. Gracias. Gente, não é possível. Acabei de descobrir. Faz 3 dias que Lady Gaga sumiu, tá desaparecida. A Jabulani engoliu ela. Jota. Lady Gaga! Lady Gaga! Sai daqui. Bota ela pra fora. Para de gritar, Tereza. Eu tô com dor de cabeça, poxa. Dor de cabeça? Sério. Tá assim porque encheu a cara de cachaça, cachaceira. Ô, Ferdinando, a gente tem que tomar conta desse hotel. Estamos com essa responsabilidade e você me enche a cara? Ô, Ferdinando, e minha praia? Fica como? Tô de ressaca, dona Ju, me desculpa. Eu bebi tanto ontem, mas eu bebi tanto. Bebi até infiltração de parede. Eu conheci uns porto-riquenhos, eles me levaram pra uma festa e eu tô como? Virada! Olha, nós estamos nos States. Eu não vou ficar aceitando suas desculpinhas pra não trabalhar, ok? Você me irrita, Ferdinando. Ah, dá licença. Chata ela, né? Muito mal-humorada que eu, pelo menos, fez o café da manhã, né? Eu vou pegar esse donuts aqui, tá? Bicha bandida! Ficou de fazer um show lá no Seraus, botar o Seraus pra bombar e saiu com esse bando de... suíno? Que suíno, Tereza? Você mesmo acabou de se falar que saiu com um bando de porco riquinho? Porto-riquenhos, tá, sua horrorosa? Charlene da Silva Sauro, tá? Eu fui olhar a festa do lado, como é que era a concorrência, entendeu? Ah, quer dizer que tô com tu foi na festa dos concorrentes? Fui. Qual o problema? Mas por que que não me levou? Amor, porque... A festa dos concorrentes tinha tema, uma coisa sofisticada. Maravilhosa, o tema de lá era super-herói. Desde quando tu frequenta a festa de machão machudo de super-herói? Eu frequento, tá, meu amor? Eu frequento, porque o tema era super-herói e quem estava na festa era o Thor, tá? Só lá, ó, dando martelada. Queria eu levar uma martelada naquele... Eu vou rezar, meu amor. Vou te jogar uma praga de mulher preta pra tu quebrar tuas pernas. Pra todo lugar que tu for, tu é obrigada a me levar. Ih, te levar o quê? O tema da festa era super-herói. Quando for Jurassic Park, eu te chamo. Ai, gente. Dá licença aqui. Não encosta no meu donut. Fica quieta, donut. Para de show. A senhora tá pesada. Eu ia ficar com isso tudo aqui, ficar muito pesada por esse chão, a gente perde Miami. Ué, vai fazer marmita? Não, guardei sua mágoa aqui dentro, tá ridícula. Aí! Solta! Devolve! Ai, que saco, devolve. Gente. Devolve! Gosto assim, devolve. Garota agressiva. Excuse me. Vem cá, deixa eu sentar aqui que eu também sou dama. Dama, eu que sou dama, meu amor. Aliás, você não pode tomar café da manhã aqui, porque você está devendo estadia. Eu tava até pra te perguntar isso. Como é que você tem... Quem que você tá passando a perna pra tá morando aqui de graça? Passo a perna em ninguém, amor. Eu moro de graça aqui porque eu trabalho aqui. Eu me esqueci, você é camareiro, né? Amor, eu não sou camareiro, tá? Eu sou concierge. Aliás, Paulo Gustavo, por favor. Desde a primeira temporada. Como é que pode, né? Uma pessoa tão grande, uma mente tão pequena, né? A pessoa se muda de país e continua querendo ser concierge. Ah, sai fora, garoto.